Opa, deu um BOzinho ali, ó. Ei, tamo junto, galera. Canal Clandestino Channel. Um oferecimento. O que foi? Moto? Só os carros mesmo. Pneu furado, tá. Batidinha, né? Deu até bombeiro, porra. Onzinhos quebrados, temperatura 19 graus. Bah, tá calor! Os campos floridos. Olha aí. Entrega concluída, mexeram no volante do caminhão e deixaram torto, né? Aí, ó. Tá assim, ó. Ex-mecânico, eu falar. Caminhão desse motor aqui dá pra plantar batata dentro, né? Nossa senhora. Ele reclama, né? Fala, ah, mas todo mundo pega caminhão e eu tô no mesmo ainda. Eu falo assim, mas cara, pelo amor de Deus, né? Ele dorme com a barra de ferro aqui atrás, aqui, né? Aquelas barras de segurar carga. Pra que você deixa essa barra aí, cara? Amarra o trem lá atrás, lá, ou deixa no pátio. Você não tem necessidade de carregar isso aí. Trabalho mais com container. Não, e deixa a barra aqui dentro. Ah, por isso você vai chegar. Tem uma carga hoje. Essa que eu fiz agora. Amanhã vai ter mais uma. Amanhã tem mais uma. Domingo não tem nada. Amanhã é sábado. Segunda-feira tem mais uma. Sempre mesmo lugar aqui. Cidade Evesham. A gente tá mesmo na situação de bosta aí da em questão do diesel, né? Não mudou, por enquanto não mudou nada ainda. Tive que desfazer de 4 clientes, né? 4 clientes bons. Bons assim, bom pra pagar e tudo, né? Paga certinho, né? Quando tem que. Né? O vencimento das faturas, eles são bem corretos. Mas o problema lá é que eles não. Segundo eles, não conseguiriam pagar aí a ajuda de custo diesel. E obviamente não teve o que fazer, né? Tivemos que cortar o trabalho com eles, porque não dava pra manter. Praticamente tava pagando pra trabalhar, né? E nem pra trocar figurinha tava dando, né? Ou seja, tava trabalhando pra perder, né? Então não. Porque eu fiquei até chateado com isso aí, né? Porque os caras era. Né? No momento que eu precisei eles, né? A empresa tava. Me deram a possibilidade, né? Me arrumaram trabalho e tudo, mas. Só que nesse caso a gente não tem que falar de camaradagem, né? Tem que falar de rentabilidade. Tem muita empresa fechando. Não é nenhuma nem duas, não, são muitas. O ano passado, com a saída deles, né, da União Europeia, deu aquele
aquele boom de trabalho aí, né? Foi bom. E muita transportadora não tá vindo pra cá mais, né? Então, assim, teve um giro de carga bom aí, né? Por outro lado, teve um aumento do salário aí do motorista. Só que agora deu uma baixada de novo, né? Não tá igual tava antes, mas tá baixando. Pra falar a verdade, esse aumento que deu grande aí foi por causa dos supermercados, né? No fim do ano passado, né? Eles aumentaram demais porque não tinha motorista pra cobrir o trabalho deles e... E as outras empresas pequenas aí, pra não perder o profissional, tiveram que aumentar também um pouco. Mas muitos que eu vejo aí agora tá voltando a... Não o que era, mas tá baixando de novo. Não. Tem aquele ciclo vicioso, né? Tipo assim, aumenta o transporte, aumenta o custo de vida, né? Porque vai aumentar os bens de consumo, aumenta tudo, né? Se aumenta o salário e o diesel, né, aumenta o custo do transporte, né? Então vai, né, você vai sentir ele lá na frente de novo. É o ciclo, né? Aquela roda ali, né? Tem jeito. Chegamos a pagar aí quase 1,80, 1,85 aí o litro do diesel. Aí vai vir ninguém falar, mas no Brasil tá pagando 9, não sei o que, você quer aquele reclamando aí de não sei o que. Esses 30 centavos que aumentou aí já dá pra quebrar com os países aqui tudo, né? Que é o que tá acontecendo. Realidade de cada lugar é uma, né? A realidade do Brasil é uma, da América é outra, aqui é outra, né? Então, é inútil ficar falando, ou seja, aqui 20 centavos aqui no aumento do combustível já dá uma paulada feia já. A inflação aqui é muito baixa, né? Sempre foi muito baixa, né? Era em torno aí de sei lá, de 2%, né? 2%, né? Chegou a 7, 8 agora, né? Ou seja, pra quem vive na realidade igual no Brasil, que a inflação é 1000%. Que eu, sinceramente, eu não sei como é que o brasileiro faz pra viver numa situação dessa, mas... Né, a minha realidade não é aquela, né? 20 anos fora do país, então... Em 20 anos eu fui só duas vezes. E da última vez, tomei trauma, né? Realmente eu tomei um trauma. Então a realidade é outra, né? Tem coisas que não faz sentido você pagar o que o brasileiro paga, né? Mas aí é aquela coisa, né? Que eu sempre falo, né? Uma coisa que eu sempre repeti aqui e falo pra todo mundo, né? Olha o outro caminhão nosso aí, ó. É uma coisa que eu falo pra todo mundo, né? Onde o tal do latino, ele... Acho que desde o tempo dos romanos, ele sempre se fudeu, né? A raça corrupta, né? Uma raça mesquinha. Opa! Pegou? Pegou não. O cara tá pouco se fudendo, velho. O cara quer se aparecer com um iPhone novo e vai lá e paga 20 mil conto no iPhone. Porque ele quer o trem, ele vai lá e paga. Se botasse um trem, um telefone, um preço desse aqui, ninguém compraria. Tem imposto em cima, tem aquela porra toda, mas ninguém compraria. Porque é absurdo. Sobe 20 centavos aqui é um absurdo. No Brasil, o trem sobe pra 7 conto. É um absurdo, mas ninguém tem que pagar. Vai lá e paga. O cara quer um tênis de marca, uma roupa de marca, um cara vai lá e paga.
Então, se tem quem compra, tem alguém que tá vendendo. Esse é o problema. Agora eu falei, o último trago que eu tomei, um exemplo besta, né? Isso eu tô falando de 10 anos atrás. Eu não sei como é que tá agora, né? A última vez que eu fui foi 10 anos atrás. Ou seja, a gente no shopping center, eu com a minha família, né? Minha mulher gosta de tomar cappuccino, ela foi lá e pediu cappuccino. Cappuccino, ou seja, leite, porra de leite. Que no Brasil tem vaca pra caralho, leite, né? Feito na máquina lá, que faz ele ficar mais cremoso, sobe aquela espuma lá, belezinha, legal. E com pouco de café, que é, todos os dois são produzidos no Brasil. É que fala assim, não, a gente importou o leite da África, porque aqui tá faltando vaca. E a gente importou o café, coisa que o melhor café do mundo, considerado o melhor café do mundo, o café brasileiro. A gente teve que importar o café brasileiro, porque aqui a gente não tem café. Por esse motivo, a porra de um cappuccino, que é merda de leite, com um pouco de café em cima, você paga R$17. 10 anos atrás, né? Que eu tomei um café, um negócio de sorvete pequenininho assim, que minha menina pegou, e o cappuccino. Ou seja, deu quase 50 conto. Então, que a mulher falou o preço, eu falei, peraí, tá errado, a mesa nossa é a mesa tal, né? Ela, é, tá certo, mesa tal, um cappuccino, um café expresso, que é isso aqui, mais o chocolate lá, o sorvete da menina. Ela, porra! É, não, esse é o preço. Nunca mais tomando cappuccino lá. Não é que eu não tinha os 50, porque R$50 ia ser, sei lá, 9 euros, né? 8, 9 euros na época, não sei, 10 euros, vamos falar 10 euros. É uma questão de princípio, é um princípio. Eu não pago essa merda, porque eu não pago, porque não faz sentido um preço desse. Então eu não tomo mais cappuccino nessa porra. Eu não, ela, né? Eu falei pra mulher, você não toma mais cappuccino, porque se quiser cappuccino você faz em casa. Num bar a gente não toma mais. E aqui ela é acostumada, acostumada que vai no bar lá, é 1,20, né? 1,30. Com 3 contos você toma um café da manhã legal no bar, sentado na praça ali, de boa, né? Toma um cappuccino ali legalzinho. Lá na Itália, né? Não aqui. Não, lá no Brasil 50 conto. Ou seja, esse é um exemplo. E o bar assim, velho, ó. Lotado. Cheio de gente, pra tudo quanto é canto. Cheio de gente tomando cappuccino de 15 contos, 17 contos a porra do cappuccino. Então, ou seja, se tem alguém que paga essa porra aí, 18 contos aí na merda de um leite com manchado de café e tá pagando de playboy na porta do bar, então você continua pagando. Esse é que é o problema, porque aqui se colocar um preço desse, o nego não vai comprar ele. Não é a casa que aprendendo isso daí, eu falei assim, não toma mais essa merda. Foda-se. E esses 20 centavos já, ou seja, já jogou um monte de gente na miséria aqui, porque o custo da energia subiu, o custo da comida subiu, o custo de muita coisa que subiu, né? Ou seja, a inflação foi lá em cima, coisa que não tinha, não existia. A inflação é muito baixa. Na casa, conversando com gente que mexe com investimento, ele fala, se você quiser ganhar dinheiro fazendo investimento, o Brasil é lugar, cara. Porque aqui é 15%, 16%, 20% você ganha aqui. Se você for investir na Europa, o mesmo tipo de investimento, você for, né, olha, vou jogar um dinheiro nos stocks aqui, né? Vamos fazer uns stocks. O mesmo investimento aqui vai me gerar 1,5%, 2%. Taxa de juros é baixa, inflação é baixa, então o mesmo investimento, vai investir aí 200 mil numa, sei lá, em qualquer coisa aí, comprar aí mercado imobiliário e o que seja. Aqui vai me gerar 1,5%, 1,5%, 2%. O mesmo investimento, se eu jogar no Brasil, vai me gerar ali 20%, 17%, 20%. Isso os caras me mostrou lá, né? Falei assim, ó, tá vendo aqui, ó, esse aqui é o rendimento do mercado europeu, esse aqui é o rendimento do mercado brasileiro. Eu falei assim, mas vale a pena então jogar aí dentro. Só que aí é aquela, vou perder na troca da moeda. Mas foda-se, né? Ó, deixar o dinheiro parado no Brasil, até quem sabe lá daqui 2.000 anos ele vai melhorar. Então eu tô com aquela, vou morrer, meus filhos vão morrer, mas meus trisnetos vai estar lá com aquela bolada lá parada no Banco do Brasil. Se o mundo não acabar antes.
Porque o dinheiro vai girar tanto, ele gera tanto, que é uma inflação alta pra caramba, taxa de juros alta demais. E aqui não é assim. Ou seja, cada lugar tem a sua realidade, né? Italiano tá tudo fodido lá, velho. Fiquei olhando na Itália lá, falei assim, puta que pariu, velho. País top, tudo. Tem coisa lá que não... Que é a mesma coisa que eu falei aí, né? Aquela mesma coisa, né? A porra do latino é foda, velho. Se ele não botar no seu rabo, se ele não mete no seu rabo na entrada, ele vai meter no seu rabo na saída. Latino, quando eu falo, é qualquer país de língua latina. Italiano, português, espanhol, francês, brasileiro, mexicano. Onde tiver. Você pode olhar na linha desses países, assim, ó. Você pega o mundo, o mapa do mundo ali, você passa a mão ali, onde tá a língua latina? Você vai ver que é os países que mais miseráveis que tem. E esses da Europa aqui só não tá pior porque ele segura, a União Europeia segura eles num nível mais ou menos ali, porque senão tava na merda também. E você vai lá e taxa, em cima de taxa, vai lá italiano, paga essa porra aí, toma, toma no seu cu aí, toma taxa, caralho. O negro não dá conta nem de tá dando conta de pagar aluguel, mas o governo tá metendo taxa. O cara vai abrir uma atividadezinha e toma taxa no cu, paga. Mas eu nem comecei, mas você já começa pagando. Por que que eu abri minha empresa aqui e não lá? Porque lá é impossível. É impossível. Dá outro exemplo aí. Lá tem uma. Você tem que antecipar o IVA. Né? IVA é uma taxa de produto, né? Aqui é o VAT, lá é IVA. Qualquer serviço ou produto aqui você tem que colocar 20%. Na época lá era 19, 20. Subiram para, acho que tá subindo para 21, 23 agora. Que eles querem subir mais ainda. Você com bens de consumo, né? Produtos aí, eu vou comprar isso aqui. É 500, eu vou pagar 500 mais 20%. Lá é 500, beleza, 500 mais 23%, porque o governo quer aquele dinheirinho ali. Eu que sou empresário, tenho a minha birosquinha, tô com dois furgão trabalhando, comecei minha empresinha com um monte de sonhos, joguei minhas economias todinha ali naquela merda ali, nem comecei, nem faturei, o governo já vai começar a mandar carta lá pra você, ó. Tem que pagar isso aqui, tem que pagar isso aqui, tem que pagar isso aqui. Mas eu falei assim, eu nem faturei. Não, mas a gente, talvez você vai faturar isso daqui. Mas talvez o quê? Não tem talvez. Não, tem a projeção do IVA do ano que tá por vir ainda. Você não sabe quando você vai faturar. Você não tem ideia de quanto que vai entrar na sua empresa. Mas eles já estão mandando uma cartela pra você pagar do ano que tá por vir. Aí o nego fica maluco, velho. Por isso qualquer coisa que você vai, isso usando esse exemplo da Itália. Você vai, qualquer coisa que você vai fazer lá, o cara já pergunta, não, você quer com fatura ou sem fatura? Como é que você vai querer o esquema aí? Você vai querer assim ou assado? Porque já sabe que é merda. E muitos, né, faz aquela, né, o Peter por falar, não, faz sem fatura. Que aí eu vou economizar 20%, te dou o dinheiro em cash e foda-se. Funciona assim. Neguinho tá sendo estrangulado ali por causa da crise econômica e tudo, e o governo tá metendo taxa em cima ainda. Ele não tá dando conta, não. Toma mais essa aqui. Pum, toma. Não, 20% tá bom. Pum, 23%. Paga. Eu tinha uma moto parada lá. A moto tá dentro da garagem lá, muitos anos parada dentro da garagem. Da garagem de casa lá. Tava lá parada. Aí devia ter uns, sei lá, uns 8 anos que essa moto tava parada lá dentro. Scooter, né? Nunca tinha usado. Chegou uma cartela lá pra me pagar multa de 3 anos. Ou seja, a gente tá em 2022, 2021, 2020 e 2019. Ou seja, porque em 2018, algum governo lá que tava lá, que eu nem lembro mais quem tava em 2018, mudou a lei dizendo que se eu tiver com um veículo no meu nome, eu tenho que de toda forma pagar a taxa dele. E o seguro, mesmo se você não estiver usando. Não era assim. Agora é. E chegou a multa pra mim. Aqui, se eu não tô usando o veículo, eu vou lá, eu comunico o governo, paro o seguro do carro, coloco lá e falo assim, ó, o carro tá dentro da garagem, parado, não tô usando. Eles param a taxa e param o seguro. Lá eu tinha parado o seguro dele, tinha travado o seguro dele, tinha comunicado que o veículo tava parado.
Mas mandou a taxa, porque o governo trocou lá e você tem que pagar a taxa dessa merda, mesmo se você não estiver usando. Fui lá e vendi. Vendi, dei de graça. E é assim. Garageiro, que se eu escutei lá, gente que vende carro usado, né? Que os caras comprava o carro, colocava no sistema lá que o carro era para ser revendido, ou seja, ele tava parado dentro da garagem da concessionária, né? Ou seja, da garagem dele ali. Então até ele revender o carro, ele passava o carro pro nome do quem comprou e as taxas iam pra quem tinha comprado. Porque essa merda aí não, ele tem que manter lá, né? Paga, fazer um kit de seguro pra lá dos carros e tudo. Ou seja, é prejuízo, cara. O cara já não tá dando conta de viver e vai lá uma merda dessa. Tá entendendo como é que é? País latino. Não que aqui seja um mar de rosas, mas certas coisas não existem. Pura bucha, velho. Pura bucha. E obviamente esses 20, 30 centavos que subiu no diesel arrebentou com todo mundo, né? Quebrou minhas pernas, agora eu fico empurrando de, tipo assim, eu fico escolhendo o que eu vou pagar, né? Essa semana eu pago você. É, hoje você não recebe. A outra semana foi assim, você recebeu na outra passada, agora você fica sem dinheiro e você recebe. E vai indo, né? Vai indo. E a úlcera nervosa vai matando, vai corroendo por dentro, aquele nervosismo, o cabelo vai caindo, tudo, vai um estresse da porra. Aí você pensa, caralho, será que eu fui azarado, velho? Quando eu comecei a abrir a empresa, eu peguei pandemia, Brexit e essa merda da guerra agora. Como é que faz? Foda. Tá aí. Reflexão do Clã. Beijo na bunda, até a próxima. E firma.